Kalau lihat telespectadores radio televisão parlamento nacional, kamu tuh kalau hawa le teresosa iha program itania parlamento. Baik desa undane hau kumbina maluk sira itu saya kamu tuh ko presidenti komisão B parlamento nacional nabe trata asuntos negócios estrangeiros e cooperação segurança e defesa. E ora senderau iha na estúdio Radio Televisão Parlamento Nacional, marco na presença presidente Comissão B, José Agostinho Siqueira Tumontos. Kalandiak, baituan. Kalandiak, ba telespectadores Radio Televisão Parlamento Nacional. Presidente, telespectadores akarakatene kenar husi Comissão Dane Rasik Makseda, tematika sira. Obrigado, Barak, ba telespectadores, rádio, televisão, Parlamento Nacional. Em primeiro lugar, e tenho a Constituição, artigo 101, fodala para hari comissões especializadas e a Parlamento Nacional, com o objetivo atu permanentemente tama em consideração ou membros do governo Siranebe ligado para cada comissão. Caso concreto, comissão Benia, maca ligado para Ministério de Defesa, Ministério de Defesa, Ministério Interior, Ministério de Segurança ou Ministério de Negócios Estrangeiros e Cooperação. Em segundo lugar, artigo 26, Regimento do Parlamento Ninia, nos fodala, Bahari, Comissão Sirané, o objetivo ida dele. Então, tuir quadro legal, e já, e a Constituição, o Regimento do Parlamento Nacional. Hari, e a Parlamento Nacional, Hari, Comissão Hitu, A, B, C, D, E, F, G, G. Debe, o Rinhao Mosu, e Rádio Televisão Parlamento Nacional, tuir a unia comissão especializada permanente ba negócios estrangeiros, defesa ou segurança. Ou, nessa, vai ter a comunidade sira e a Rai Liur. Sim, e a sessão legislativa da Alhat, né? Sei de uma que sai prioridade. Bom, how foi junho 2020, Macau assume a nação presidente da Comissão B. Bacoto, ao saber a colher também, a nação Lolos, presidente Sira Nebe, a nação Liu na Comissão B, Negócios Estrangeiros, Defesa e Segurança do Colher, mas B, ao colher Conabá, a nação Comissão B em serviço, ligado para a união mandato do dar presidente da Comissão B. E a política externa, e tenha atenção, atualmente, né, para adesão, a tu Timor-Leste, tu sai membro efetivo da ASEAN. E também a nessa política externa, né, ou em loro, né, a nessa importante teve para Timor-Leste. E tenha relação com o país de Sira. Ligado na fatem ba política externa e tenha prioridades para conabá convenções balu, que é importante para Timor-Leste, a tu ratifica. Maka, Hanessan ba e tenha marinha. E tenha marinha também. Né, exemplo simples para o povo compreender que a nessa barra sai carta condução rumo para a Tuluri Careta. E tenha marinha, mas precisa. A nessa barra Timor-Leste tem que precisa certificado ida, reconhecimento ida para Sira Beleluri, pilota Rossira. O convenção é barra que é ligado a Timor-Leste e o desenvolvimento racial. E a Comissão B, também a política externa. Agora, importante, ministérios
ide-ide mm. makating ke identifika identifika per atu hanesa apresenta pa parlamento nasional halo ratifikasaun porque qualquer ratifikasaun tem que liusi resolusaun parlamento nasional tan ida nema ka Laos convenções ou acordos sira Laos ligado dedo ba ministério de defesa e segurança ou negócios estrangeiros mas be ligado mos ba ministério siraselo anesan ohinhau olia konaba marinha ninianga batasi ninia ane Laos certificado nedet mai be segurança baitania marinheiro siraka siranebe ia rolete ne ligado ba transporte ou telecomunicação ministério transporte e telecomunicação se ministério de transporte de telecomunicação identifica katax ne importante ba ministério né com certeza que tem que apresentar mais ao parlamento nacional ou audiência inter comissões nessa comissão B ou comissão E ba obras públicas e transporte e telecomunicação para comissão Ruane Bele turha muito care saída maka transporte precisa ligado ba comissão B ligado mos ba nessa política externa. Sim. Presidente, durante né, a Comissão B, halo fiscalização ba ia potenária. A Comissão na mesma tela ba ia Comissão B. E car kita bot hetan obstáculo de dificuldade de uma hira halo fiscalização. Enquanto ao presidente Comissão B, fiscalização né, Laos ia relarandet mai be. Para iurmo. Sim. Ba itania embaixada itania representações diplomáticas se reuniu por enquanto o todo até na cota covid e a dessa fiscalização para reuniu se daqui agora ita colia com a ba fiscalização nebe halu ia reilar fiscalização em primeiro lugar fiscaliza saída fiscaliza em primeiro lugar orçamento geral do estado ba ministério Tolune. Ministério Tolune. Agora, ministério negócios estrangeiros, né, ligado à política externa. Sim, sim. Deve hanessa ohihau diha sidau iha oportunidade para mi saiba railior para hare tania representação diplomática e railior. Praticamente agora a mi halo fiscalização ba área defesa e segurança e railior. Nebe ada san dificuldades maka ulu kedas ministério sototo ministro ide quando tama maine sempre question tan ida ne maka amnia recomendações amnia pareceres ba exigência mos ba ministério ruane para atuare condições cria condições mínimas ba itania polícia ou itania militar sirebar bele ada san halau o serviço tuir competência nebe constituição fo. Dia, ohin presidente mos kulia kono ba kenar husi komisau nenia maka liliu hare liwa iha bilateralis ne kono ba politika externa nia. Komisau be parti politik nia hare kono ba foindelais ne iha viral tebes kono ba kazu be Myanmar ni ne be ki ita Timor Leste vota abstenções ba ia kazu contra direitos humanos e religa salmos ho condecoração ne be maka ita ni vizinho na sa Indonesia fo ba ia Eurico Guterres ex milícia karik hare situasio ne Indonesia hare kata Timor la ihona narsaida ba direitos humanos na tama vota abstenção ona maka kazu ba eurikuniamos Indonesia fo condecoração ba eurikuneka hansa onsa ki vota bom primeiro ponto o ba itania voto de abstenção ba resolução ba violação de direitos humanos e condena violação de direitos humanos e a Myanmar. Política e tal o tema. Resultado sai tema. Que lolos e tem a posição que está ligado a história própria.
tamu Timor Leste o en loro un rasicane ho nessa organizações sututo mesmo Nações Unidas ninia condenação ne ba violação de direitos humanos makato 99 italo referendo ne hanessa talo parte itania historia ke nu darmos exemplo ba politico sututo sì sì ma ibe saida maka acontece acontece tiona politica externa e a politica externa ita hanessa hatudu itania imagem lá de um dia que vai e tem a política externa. Né, quando vai, abstenção vai, resolução, condena, violação de direitos humanos e a Mianmar. Se né, nessa política aí, da NB, e a tempo naro que está ralo, ao particularmente, lá bela condena, no dar cidadão, no dar deputado, no dar moço, nessa político, ao lá bela condena, itani atu ne ne atu estado mínimo atu ne be ita atu duba mundo tau magne ne ne hanya sa politika tu estado ta inda ne maka lakoi ka hakar akontese tion importante ba organ soberania hutu hutu para atualu revisão ba itani posições pa futuramente ita la bele repete na fati situação né também justificações balo que nessa sai nessa itania política itania política com a bacado do Mianmar mas lá bele sai cultura política do bacado do Mianmar também ita lá bele repete bebê buat nebe ulu estado hal se ia mudança estado Timor Leste mus tem que halo mudança dinâmica tui realidade Mianmar nini. Agora kona ba kondekorasaun Eurico Guterres nia em primeiro lugar como Eurico Guterres no dar cidadão timorense Mauricio Arraine Bolti Arraine son 99 maka hanesa halo parte hanesa paramilitar indonesia e cometemos crimes barra ao condena crime no dar nessa minha relação com Timor-Leste ao condena e dané agora o que des entrega ba nessa tribunais internacionais com a ba defensores ba direitos humanos e dané caso que está aqui dá caso e dané be condecora políticos só todo tem que atender vítima só todo tem que atender kata o iloronel nia lao cidadão Timor nia cidadão Indonésia com certeza que qualquer país qualquer estado a tu reconhece nia cidadão nia lao reconhecimento ida neve la ia serviço ida neve bot banasão. Se Indonésia, governo Estado Indonésia considera Eurico nesse serviço bom, ida ba Estado Indonésia, com certeza que Estado Indonésia tem que condecora, valoriza nesse serviço né. E tenia parlamento, dar programa informativo, no educativo. O conteúdo parlamentar, o parlamento, o povo. No rono, o povo nelia, o rihamete em soberania estado. Rádio e televisão, parlamento nacional, se hakbesik parlamento nacional, baita botsira. Ligo si programa. Entrevista exclusivo. Talk show, no atividades parlamentares. Makanesan, atividade presidente parlamento nacional. Reunião plenária. Atividade de comissões especializadas permanentes, cooperações internacionais, atividade de Grupo das Mulheres Parlamentares de Timor-Leste, ZMPTL, Conselho Consultivo Fundo Petrolífero, KKFP, Grupo Organização Parlamentares Anticorrupção, GOPAC, Secretariado do Parlamento Nacional, no Lian Povo.
programa Hiraknesi Fosai Liusi Radio e Televisão Timor-Leste, empresa pública, RTTLP. Neve serviço a mútuo com Radio e Televisão Parlamento Nacional, RTPN. Mai rona no haré programa e tenia parlamento. A mútuo e telor e Timor-Leste va paz, justiça, prosperidade, solidariedade e fraternidade Liusi Desenvolvimento Nacional. Acompanhe o programa Hirakne cada quarta-feira e a Tucuné Locrai com Ras Timor-Leste. Como sabemos, Tareka trata negócios estrangeiros e cooperação. Onde está nessa política, como sabemos, a tu fosse o gestão do governo? Cara, cooperação né? Ou isso atu facilita Timor Oansira na bem para serviço na bar. Atuba, por exemplo, se não bem, mas bem se bem para atuba, né? É fácil. Situação atual, Idané, Laos foi e está enfrenta problema. Sim. Problema, ainda se facilita e tenha jovens sira para serviço a ralho, e é fácil embora que bem e cosma e está Austrália, Coreia, Inglaterra, Irlanda, né? Inglaterra, Irlanda, e a situação diferente. Situação sim. Diferente também. O todo tem que ir a cidadão português. Tá ainda nem que o governo português e a tempo naro desde Itaúcuã facilita Timor-Leste sira a tu a nessa e a dupla cidadania. Não dar Timor-Leste, mas cidadão português. E da facilidade aí, da B, o governo português foi, desde que está a nessa SES. SES, desde 75, está sem a nessa direito para a nacionalidade portuguesa também, está Mouris e a Rai e da B, considerado de um território português. Sira da B, Mouris. Mouris ia 99 Bakutu ia direito. Direito ia nemaka halo lo que dalam ba Timor ombara ku lorong serviço ia Inglaterra ho Irlanda. Agora ia ne depende hutu ane coordenação entre Ministério Negócios Estrangeiros, ho governo português. Agora, ia ninha relação ba Ministério de Negócios Estrangeiros, mas que tem a embaixada. Ia neba. Representação, Presidente da República ninha, Timor-Leste ninha, ia Portugal. Se oi loron halo análise ida kata, itane jovem sira tem que barak ba Irlanda ou Inglaterra, com certeza que itane a embaixada. O Ministério de Negócios Estrangeiros tem que coordenar dia com a embaixada de Portugal e Timor-Leste para a nessa de labele aperta demais requisitos ira para a nessa retan cidadão português. E daí a nessa serviço ida que tem que macas fosse parte do Ministério de Negócios Estrangeiros, também representação Itania embaixada e Haneba. Agora, ba fali fatinselo, né? Hot até ne kata itala lihusi hanesa lihusi requisito sira ne be hanesa ohi hau temi ba Inglaterra ho Irlanda. Ne lihusi kontrato. Lihusi kontrato ida ne be através de Secretaria de Estado ou CEFOP. Se for ligado ba comércio e indústria, ligado mos ba Ministério de Negócios Estrangeiros. E daí contrato e daí be hutu tem que obedecer. Tudo depende mos, né, são país e daí be nação e daí be macabele for condição né ba ita. Também ita Laos, né, são impõe ba nação para nação hutu para nação e daí be e a relação dia com Ita para a nessa local emprego ba Ita nessa ocasião. Sim. A questão quando
serviço e estrangeiros jovens ir para lá na área estrangeiro, estou agora de sair polêmica. E opiniões para como que até Timor e a cooperação dia com a Inglaterra ou a Irlanda, não sabe que precisa sair no cidadão português, tem que ser para serviço. Não sabe Timor coopera diretamente com a nação rural. Ok, e daí é parte selo. Parte selo que é o todo tem que dar atenção. Fundado já o sétimo governo, né? Ministro do Trabalho. Trabalho Ninianga, ministro do Trabalho Ninha, Moço e Timor, irlandês, irlandania, apresenta condições para o governo timorense. Para a tu, dia na liga halo passaporte português, mas bem se irá diretamente para a Geneva. Né, nessa garantia ida, né, bem, governo irlandês garante para Timor-Leste. Mas bem, parte selo, nessa Timor-Leste, sira né, bem, vai a Geneva, sira marca a diferença entre Timor-Leste sira e a Geneva, ou sira né, bem, diretamente, ou tem passaporte, tem documentação, vai a Geneva. Tamba é uma hoto-hoto e é orgulho. Orgulho a tu retan cidadania portuguesa. BI, bilhete de identidade portuguesa ou passaporte. Para a Nessa, sinti kaman basira tamba exigências balu. E a Irlanda ou Inglaterra. Tamba itaia e também contribui para serviços sociais. Serviços sociais, né? Ita quando contribui a Bambairua, mas ita se é também benefício quando ita nessa sai cidadão português para serviço em agora diretamente, né? Nessa é dificuldades mas sira ba né? Nessa para serviço de to sira lacoi, nessa Timor ou sira né? E né ba lacoi, né? Tem que diretamente mais falar Timor também lá vele ba na São Silo. E da nema nessa halo jovens ir diretamente para a Inglaterra ou Irlanda, lá do Sinti, a Nessa, Siramos e a nível para Timor ou Siranebe e a Neba. Sim, Presidente Comissão, e a Comissão de Rascimos, com a Defesa e Segurança, bebe, foi na Leis, né, e está a ralar o recrutamento para efetivos, né, candidato para a FTTL. E a pro contra. Onde a comissão me haré ba condições iranes? Em primeiro lugar, ulu quedas Ministério Defesa ou chefe Estado-Maior General até tem que atacar ia regime especial. Regime especial ba veteranos de Nyuan Sira. Iamos regime geral. Né? É nesse concurso que o recrutamento na Laos vai ser veteranos de Uandit, mas vai para Timor-Leste. Timor-Leste, Hututu, Jovem Hututu. E é que desde 2020, colia. Foi ainda dado como que é a prática quando o Orçamento Geral do Estado de 2021 é aprovado. Qual é a tal questão? Conoba recrutamento né. Também o Luquedas até tentou na kata ia regime especial prioridade né ba veteranos ne wansir. Agora se ia irregularidade. Sim. Musu ia política ida né. Com certeza que ne sala métodos sira nessa executa política ida né kata política né ba nessa recrutamento né ba regime especial ba fo prioridade ba veterano de Onsira. Nós e veteranos de Onsira mos tem que atene kata militar ne Laos moras mos oba militar. Altura mos tem conta, nessa força mos ita tem conta. Ne Laos emprego bai bai de tabatur lá. Tá ainda nem maka às vezes balu moras la beletam. E da neta la reclama. Tamba time militar né tem que é mais forte para ba tamba militar número de também mas foi nedao halo recrutamento né razoável que lá é ba tinantina recrutamento
Ao noi razoável, cala razoável depende depende Ministério da Defesa né, né? A cara longo prazo né, okay. Efetivo né hir. Se o in loro né tina 600. 600 tu ir e tenha realidade condições próprias, sim. Infraestrutura própria. Sim, sim. Ho itania be financiamento próprio. Tá ainda nem maca hawanoi hawuona serviço militar obrigatório. Né, be jovens sira hotu tem que atene katak serviço militar obrigatório, né? Laos ita tuba permanente né ba, mas be depende Ministério da Defesa Bambairua determina tina hira. Tina nida, tina ru, tina tolo. Para itaba ihaneba hanesa aprende militar ninia fida kali ba vida civil abam bairua mosita hanesa sira nebe cumpre serviço militar obrigatório i ba vida civil sira ne hanesa sai militar reserva taba hatene ona militar ninia be serviço ho hatene ona militar ne ninia be papel ne oinsa abam bairo funu ia sirane hane sasai militar reserva ba na Saudi Timor Leste. Presidente Komisão Bey, ita Timor Leste ne ita tena kata kia area fronteriza ho Indonesia. I oinsa tu ira observação Komisão nia hare kona ba segurança e parte fronteira. Em primeiro lugar, português de vulnerabilidades. Ia tena fronteira. Eu quero dizer que laia segurança Laos laia segurança mai be segurança ne la meti ne tene fronte ne maka causa buat rua ne be hoto assist sai de covid de fevereiro depois e julho agora moço delta ne significa sai da mora sira ne mai hoto siliu e Timor Leste próprio quando há nessa movimentação né controlada lá é ilegalidade quando vá através da fronteira com certeza moras não é muito controlado mas be hoje há o colhe quando vá vulnerabilidade e tenha segurança e a fronteira e daí significa que tá salane e a saída salane itania segurança própria mo fodal para movimento né permanente ka hanessa grupo irane bem organizado e itania raine bele facilita é mais serene tamasai tamba redisira ne be ia mundo né sempre redisira ne be hanessa organiza tráfico tráfico humano, tráfico de droga, tráfico de arma. Estado labele permanece na fati de o baia neba fila fali mai e te resolve de. Não, tem que ir a política de prevenção ida. Para ir a fronteira nene, molok ema atu organiza tamaba, liu baia neba, e te tem que atene para atu prever sa solução ma que te tem que sai. Okay. Labele ida or foi ainda dago né atus né nene é mau tu hak fota será que itane segurança ia nepa lai será que itane segurança ne mak foda la agora né hanessa estudo ida ne be tem que hal para hasai medidas fom e ligado ba situação né ita ia serviço de informação ia fatiro e instituição ro ida maka hanesa sim serviço de informação militar sim serviço de informação policial e tenha serviço nacional de inteligência.
Acompanha a discussão na votação da proposta Orçamento Geral do Estado, Batinan, Rihun Rua, Ruanulo, Recin Rua, e a fase Generalidade, Especialidade no Global Final e a plenária Parlamento Nacional, Lihusi Canal, Rádio Parlamento Nacional e a frequência FM 92.9 MHz. Parlamento Nacional, mac órgão soberania República Democrática de Timor-Leste nia, nebe representa Ema Timor-Oantomac e acbit atu halo lei, atu fiscaliza no atu halo decisão política do artigo 92 Constituição República Democrática de Timor-Leste. Tangne, convida o vinte Sira, onde acompanha a discussão na votação e a plenária ordinária e a Parlamento Nacional cada segunda-feira, no terça-feira, no mos plenária extraordinária e a canal Rádio Parlamento Nacional e a frequência FM Cianolo Recenrua Pontusia MHz. Parlamento Nacional Haunian, Iminian e Tanian. Tangne, acompanha o processo de discussão na votação e a plenária saída do Parlamento Nacional Halo Bahau, Halo Baimi, no Mosh Halo Baita e a Ita no país Irané. Maita acompanha o processo Sirané e a canal Rádio Parlamento Nacional FM 92.9 MHz. Oito botare kata iha mos karik iha tan legal infiltrasyon legal sine karik iha kooperasyon ho grupus ne grupus balo i nudar ema politiko na ngida i oinsa ita bot nia sujistan ba governo pa atu prevene sitasyon sine o aktu siranes ne para ser esbar comissão B, ho ha uma iniciativa rasgando dar presidente, ho deputado Sira, para ser esbar. Ne precisa reorganização, revisão, ba e tenha serviço de informação, ho e tenha serviço de inteligência, ho e tenha polícia de segurança né, ba. Se permanece nessa né, com certeza que se ita labo, co aqui daí né que fofati. Ba serviço ilegal sirané maka ita harehela ita nunca diantaka ne significa saída significa kata política segurança fronteira nianene ne hanessa começa hanessa lá ia una responsabilidade se maka lá ia responsabilidade para atu cumprir missão de segurança yane bane ita nia polícia rasi ta ainda ne maka haulaos kualia kona ba dian polisia ne mak monta redi mai be se movimentação ne ba mai sira mak ne ba ida ne significa seita e ma para klaus e ma ida ru hau konkor tambah posto ne do ba malu bala ita bele dian patrulhamento quando ba fila fali mai e ma bele tama mas ne e ma atus ba atus ida ne estado ministério do interior ministério da defesa tem cara que haremos o condições ba efetivos neme ma que na ba equipamento com certeza e na ba a noi precisa transporte dia comunicação dia o condição infraestrutura dia e tal momento ida e cabelo se colhe com na ba salário salário sirane bele se salário especial para bele nessa halo será nesse serviço ou não? Motivo assim. Sim. Presidente, a gente está com a fronteira e a parte terrestre. E está tendo que a Timor-Leste temos a ilha ainda, né? Que ela seis anos e a parte marítima, né? E está tendo que a itne área com a Tassini Luan. E pensa a mudar nessa comissão B. E está fosse o gestão do governo. Halau kenar polisi marítima ne ia Tassini. Ita konaba Timor Leste geograficamente ita ilha ita nebe hal tasi haleu ita nemos parte hanesa importante i hanesa konaba siguransa ninia ne insiguransa mos baita nia rai
tamo to in loro né itania marinha. Unica instituição do Estado né be canessa responsabiliza ba segurança fronteira marítima. Ka segurança tasininia. Tu ir fale mai itania UPM, Unidade Polícia Marítima. O em primeiro ao colega conoba itania componente naval. Sim, sim. Are condições parte ruania né? O governo tem que fazer prioridade. Tamba ao label de han ia pela ia mai pe. Tamba saída maka hanessa itania pescadores siramate. Ya tasilar. Tamba saída maka itania ikan tinatinan lakon. Kita laos lakon osau itu milhões. Sim. Na tinambara. Idane hanessa responsabilidade ba defesa ho segurança. Konaba atu abang bayru halau servisu dia identifika meio sutuhutu per bele, bele hanesan garanti segurança bayi tanyatasi, maka funda dau ita exige komisau bemos fo kontribusau per hari autoridade maritima. Autoridade maritima nebe abang bayru hanesan usa ita nya komponten kom. Ponente naval né hanesan dupla duplo uso ka dupla função tamba só marinha makabele abang beru ia condições para atu em primeiro lugar segurança ba sim tenha soberania em segundo lugar bele combate acidente rumaka hanesan fuga óleo rumaka mina rumeta silarane italuri saida bahamos ta ainda né maka tem que criar autoridade marítima tem que identifica meio sira para bele hanesan garante em primeiro lugar itania segurança tasi segundo lugar tem que protege ema sira nebe circula iha ia tasilar tanto itania ema hanesan mos estrangeiro sira nebe barcos sira nebe lao ia tasilar on hira itkono ba ia força marítima itmos kulia kono ba força pente ali ia railaran né ia terrestre na bebe hal segurança e onde sa comissão na hare kata ikus na crítica as barak na mesmo moço né e sai tão viral ba ia media social sa né kono ba kenar na mesmo ka membros pentel halau ia deficiências barak kono ba legislações mos okay. Ia deficiências barak mos kono ba hanesa promoções e deficiências baracmos ba execução lei tal prática lei ao noi comando PNTL tem que halo revisão ba nessa sala sirane hutu para avançar o se problema de ilegalidade comissão B pronto para tua ajuda. Sira ia parte legal, mas se ia execução, tu hanessa impõe disciplina. E da nene parte comando rasi, que precisa formação, parte PNTL minha responsabilidade. Agora, a mim mos preocupa, a comissão B preocupa para a tu hanessa halo esforço tudo. Tanto ia parte legal, hanesa mos ia formação. Para itania polícia nene, sai profissional em serviço do povo. A tu protege o povo, servir o povo, mantém na fati lei ou ordem pública. Agora, itania preocupação, comissão B, ninia, nebe, agora halo hela esforço. Identifica normas siranehoto, identifica formações siranehoto para tu forma itania polícia, nebe, 4.000 e tal. Ao russo, russo-ba instituições siracelo. Porque 4.000 nema que profissionalismo. E tem a sociedade né, nessa hostil. Ba, e tem a segurança raci. Com certeza que é problema de violação de direitos humanos nesse ia na fatem tamba. E tem lá serviço muito. E tem a sociedade né, mas tem que compreender. Compreender que tá, siri, ia dever. Obrigações.
ho direitos e liberdades. La bele atende de diante direito e liberdade e depois obrigações lá. Tá ainda nem uma caçoro 4000 e tal. Polícia de segurança. OK. Tá ainda nem uma ao concluir ho educação cívica e cidadania. OK. Instituições sirane be competente tem que preocupa educação cívica e cidadania para a nossa sociedade. Instituições sirane be nessa defensores de direitos humanos tem que identificar mos problema que se tem na sociedade. La bele hanoi de a polícia quando comete crime que se critica. Mas se nós tem que preocupa nessa parte ruanene tem que nessa cooperar mal e nível tem que nessa. Presidente, vai da leigos. Durante o tempo do meu mandato, projeto lei hiran mas que tu pode ser produzido. E há um mandato desde junho 2020 até agora, a mim nessa halo primeiro lei processo civil. Dan emak ada san lokal dalam bah hal nyaman ratu. Nepe ya tempo naru ki gabet. Gabet Laos ya gabet be parlemen nasional ini. Mai be ya gabet ministerio interior ini. Tambah ulu kaum ministro ne hal hate ne kata lei proses civil ne important. Ho ada san ba PNTL ini ne Estatuto de Pessoal PNTL. O Real La Colia, mas sim, importante liu, nessa base fundamental para tu resolver problemas com tudo, o direito com tudo, e a né? Estatuto Pessoal PNTL. Né? Tem que haver. Agora, ligado à lei Xira, né? E há o meu mandato ralo, é uma primeiro, lei por São Civil. Nemos nessa presidente veta banje veto né Laos veto por inconstitucionalidade mas veto político holia fuan né be a mi bele acerta e depois presidente promulga tu ir fale mai revisão ba lei migração e asilo né be Anda sa for dalam mos ba direito ba itani religious sira ne pe. Anda sa tama mai hane. Tamba ulu ne sira hotu tuir anda sa vistu o regime geral. Ne pe tama mai hane vistu tina ide depois tina rua. Agora revisão ne tamba tuir concordata. Ne pe asina o governo ka estado timores. Sira Andesan sirene movimento ne tem que ia visto especial e tá ainda né mas foi dar revisão né andesan especial ba itane religioso sira movimentação mai auxiliar mai né mai serviço depois fila fale ba nação selo né depende andesan confissões ou ba ita diretamente ba Vaticano. Vaticano. Okay. Ebe a mim aprova Hasa eba 55 anos. Okay. Religioso sira nebe, mais senior, mais serviço de Timor-Leste, 55 anos. Okay. Quando está mamãe, e é direito que eras, quando vai 5, se permanece na fatia, né? Ok, te espera que está... Estende 5 anos. Te bote no mandato, né, bele, aumenta tan a lei ruma, sim. Para ok. La ósida, né, de... Nessa boat barak, nebe, e está aí acordo o... Nessa transporte aéreo. Nebe o loro ne tabele loka dala nona ba uluk nene hanesan kontrato ite identifica companhia aviação sirane hanesan por exemplo ia Indonésia e Indonésia Sriwijaya ho na mai mak mai hane ia ba Australia Air North Singapura Silk Air Agora nem tá loca dalan ona ba companhia sututu ne be hakar semo ya ne. Ta ainda nem mak loca dalan itene populasaun kalahare kata kantas ta mau ne mai tamba akordo ida ne. Okay. Obrigado ba tobot ne presença ia estudio Radio Televisão Parlamento. E espera kata ita se sur mal fale ia tempo seluk
topik seluk. Diak telespectadores Radio Televisão Parlamento Nasional, nemaka entrevista exclusiva ho presidente Comissão B, José Agostinho Siqueira Tumotos. Espera que ataca informações, que ideias na mesma que fosse aí o presidente, pelo sair referência bem todo. Ou de até necnar com a Comissão B, minha lalá. Entrevista exclusiva, né, também a cooperação entre Rádio Televisão Parlamento Nacional e RTTL-EP. Lá lua os estúdios, o Elterceus, a equipa no meu serviço, a entrevista exclusiva, né, até calandia. Acompanhe a discussão na votação da proposta de Orçamento Geral do Estado, Batinan, Rio Rua, Rua Nulo, Recin Rua, e a fase Generalidade, Especialidade no Global Final e a plenária Parlamento Nacional, Lihusi Canal, Rádio Parlamento Nacional e a frequência FM 92.9 MHz. Parlamento Nacional, mac órgão soberania República Democrática de Timor-Leste, nebe representa Ema Timor Antomak e akbi atu halo lei, atu fiscaliza no atu halo decisão política do artigo 92 Constituição República Democrática de Timor-Leste. Tangne, convida o ouvinte Sira, onde acompanha a discussão na votação e a plenária ordinária e a Parlamento Nacional cada segunda-feira, no terça-feira, no mos plenária extraordinária e a canal Rádio Parlamento Nacional e a frequência FM Cianolo Recenrua Pontusia MHz. Parlamento Nacional Haunian, Iminian, Itanian. Tangne, acompanha processo de discussão na votação e a plenária saída do Parlamento Nacional Halo Bahau, Halo Baimi, no Mosh Halo Baita e a Itania País Irané. Maita acompanha processo Sirané e a canal Rádio Parlamento Nacional FM 92.9 MHz. Muito Corral, Paula Ximenes e atividades parlamentares. Itahahu, o atividade da Huluk. Presidente do Parlamento Nacional, distinto deputado Aniceto Longuinos Guterres Lopes, hato sentido condolência clean ba família saudoso comandante Mahuno Bulere Cartayano Buras, nebe Macmate e Hospital Nacional Guido Valadares e a Loron Ruanulo Resinhat, fulang setembro, tinang idané. No dar presidente do Parlamento Nacional, no lori deputado Sotuoto e a quinta legislatura, ato homenagem icos ba camarada, companheiro no mão Antônio João Gomes da Costa, Mahuno Bulere Caratayano Bucar. Agradeço a minha dedicação, abnegação no sacrifício, nebe contribuir para Timor-Leste na libertação no independência. Itahoto nia continua homenagem no respeito a atuir na fati heróis hotu-hotu nia sacrifício, dedicação no abnegação total ba Timor-Leste nia desenvolvimento. Bom regresso ba Maurice Rohan Laik e a nai nia Kadunan Santo. Parlamento Nacional, lihusi Comissão Especializada Permanente Comissão B, nebe trata assunto negócio estrangeiro e cooperação, segurança e defesa, halo visita fiscalização e a município Manatuto. Comissão B, Parlamento Nacional, nebe trata assunto defesa, segurança no negócio estrangeiro e cooperação, halo visita fiscalização ba posto esquadra PNTL e a posto administrativo LACLO, suku LACOMESA, município Manatuto. Objetivo de fiscalização, né? A tu distinto deputado Sira, a realidade e a base, né? Banhira elabora orçamento geral Estado, tinan rihun rua, ruanulures em rua nien, bela ajuda governo, identifica área hirak nebe, prioridade e a parte segurança nien. Lia Hirakne relata usi presidente Comissão B Parlamento Nacional, senhor deputado José Agostinho Siqueira Somocho. Condições quase hanessam, nessa dificuldade nebe comando, comando PNTL município o Manatuto apresenta, Horsei, nessa moça e a esquadra Sirene,
a mi visita a presentar Hanesan de. E a mi laos a turrona de ti a comando pentele, mas bem a mim se nessa mais hakarakare realidade hare homata, deputados distintos deputados sira hakarakare homata, para ia ona hanui, para orçamento o tu irmaine a mi bele, Hanesan fo hanui, ba Ministério do Interior, ho, comando geral para atu, halo classificação ka, halo prioridade, rumo konaba, condições sira, esquadra ninia, pelo menos fo, balu, tau ia primeira prioridade para crianete condições rumo, ho di itania, membro sira bele, halo serviço dia, ka, atendimento dia, ba itania comunidade. Ex-ministro interior ne saliente Lutan Katak, Comissão B Parlamento Nacional, retan una informação concreto con ba alternativo ba posto esquadra PNTL e Rafatin refere. Alerta quedas ba comando o PNTL, comando geral o Ministério do Interior Katak, Comissão B ohi anesan retan una informação ida concreta con ba anesa alternativa ba esquadra ne Sira, membro Sira, comandante Iané, até tem kata Fatin e centro. Neve infraestrutura, neve relação governo que está Hanoi, mai halo Iané, e depois Fatin Sira, neve ohin Itahamrik nene, Sira nia hakarak dihan la label halo Iané, tambane infraestrutura Indonesia nia, halo, estudo infraestrutura fo ia krai. Ne prabe Hanesan Fatin ia centro na Fatin itania membro sira comando o esquadra ia ne bele hal atendimento dia tamba ia krai nene populasao itu so i balete raba de remisiu na populasao bar ta inda ne Fatin ne reabilitasao ka infraestrutura fon ten ki hen Fatin Comandante PNTL Município Manatuto, João da Costa, perante membro deputado Sira Comissão B acrescenta Katak, situação segurança Rahuhu Sitinan Rihun Rua Ruanulu, Torrihun Rua Ruanulu Resinida, Laudia, Laia disturbação ba ordem público e a Município Manatuto. A cara que relata na Ulun Sira, Usi 2020, to mai hoje em dia de hoje em dia 14/2021 e situação segurança e a Manatuto rotu lá o dia cada lei a disturbação da ordem pública neve que é grave e o município de Manatuto e situação e acontecimento incidente que quando é moço e a município de Manatuto inclui posto administrativo né acontece mas veio a presença polícia ou autoridade líder comunitário, ou oficial polícia suco, a mim sempre lava muito, ou coordena a autoridade sira, ou lhe prevene crime sira, neve moço, ija, sociedade em ele. Comandante PNTL Nemos apresenta a situação pandemia COVID-19 e a município Manatuto, ba distinto deputado sira, Rusi Comissão B. Boa tutu, italahare romata. Mas que a minha segurança, defesa, segurança, esforço, uma casa, mas a minha mesa, clave de algo tira. Se ela ia comunidade, parte do tudo, lá contribui, então, difícil para a mim, e está a combate, mora se nem. Também nem que a minha sempre aviso, socializa, vai ter minha comunidade, para a tua serviço a muito, para a tua combate, mora se nem, e tem país, então, e tem serviço a muito. Se a minha mesa aqui, mas a minha missão, mané, a minha aviso, colia, cada usa máscara, distância social, facilima, mas no fim, é uma bala cumpre, então, e de nem acontece, e o si primeiro estou agora, e de nem sei lá, não fati. Mas bem, a minha, agradeço cada põe vacina nela, é uma sinta, é uma contente, cada batida, me vê que bela facilita, cada é uma rotuto, a cara da vacina, a tu bela, sirvela a circulação livre. Entretanto, tuir observação jornalista RTP Ninien, posto esquadra PNTL na Tarbora, suku Abatlaran, doctebes husi comunidade Sira. Nune dificulta membro PNTL, Sira e aposto refere, atuhalo atendimento ba comunidade. Além de ne, e aposto laclo, condição infraestrutura esquadra PNTL, la permite atuhalo serviço.
Mai be sira ia vontade na fatin atu halau atendimento ba comunidade sira ia posto refere. Visita fiscalização ne, lidera husi presidente Comissão B Parlamento Nacional, senhor deputado José Agostinho Siqueira Somozzo, no retam presença máximo husi membro deputado sira, husi Comissão B, inclui técnico Nebe Macfo prestação serviço ba Comissão B. Parlamento Nacional de Rússia, Comissão Especializada Permanente, Comissão G, que trata assunto educação, juventude, cultura no cidadania, halo visita fiscalização e a município Baucau. Comissão G, que trata assunto educação, juventude, cultura, cidadania, comunicação social, halo fiscalização e a loron Rua Nulo Sin Rua, fulan setembro Tinané e a município Baucau. E a visita fiscalização para o município, né? Comissão Zigue Haré diretamente no Rona Rassi Condição Real, nebe educação no município Baucau enfrenta liu-liu processo aprendizagem durante a pandemia COVID-19 no desastre naturais, nebe foi na lais acontece e a município Baucau. Presidente Comissão Zigue, senhor deputado Antônio Verdial de Souza Gama, relata problema educação, problema de bebot e a território Timor-Larantomac, não precisa órgão executivo atuar diretamente realidade nebe acontece e a base. Falta de debau com os fura, a necessidade de negar comissão GE, a comissão especializada permanente Parlamento Nacional, nebe trata assunto educação, juventude, cultura, nossa cidadania. E todos temos a negar problema educação, né? Hanessa problema ira nem pertinente, no problema ira nem precisa teve órgão executivo trata, no precisa limo a representante público, Hanessa órgão fiscalizador tem que marca presença direta aí a terreno, o de Haré, Rona não observa dele, vai se sonrir, nem educação azul e etnia Rairova em Timor-Leste. Recomendação José Presidente Autoridade Município Baucau, senhor Olívio Freitas, hato katak atu hatene klien litan konoba problema educação e a município Baucau, husu ba comissão jige, kara fulan tolu, halau fiscalização, hodi relata e a plenária. Mi kodrino vene, pla programa comissão jige nia, me halau fiscalização. Educação nos partes E a parte selo, diretor Educação Municipal Baucau, Augusto Ornai, relata para a Comissão Zigue Katak e a município refere, durante né suspende a aprendizagem, também a pandemia COVID-19, no desastre naturais, nebe foi na lais, retan estragos, husi animbot. Processo de ensino aprendizagem, ahu zaneiro carifulan clara, ona, tem a situação em Timor, né, quando ahu início do ano, né, sempre tarde. O zaneiro quase fulan clara, ona, mas então é dia 13 de março. Covid começa a invadir a filha fala de Timor-Leste, incluímos Baucau. Então, é dia 17 de março, Baucau retam fala circular suspensão, processo de ensino aprendizagem. Diretor Educação Mos relata, total escola e município Baucau, hamutuk atusrua hatnulu resintolu, no total estudante husi educação pré-escolar, to técnico vocacional, hamutuk 40.308. Comissão Jigue halau encontro autoridade husi município Baucau ne, retam participação husi membro Comissão Jigue, presidente município, no diretor educação municipal, inclui técnico Nebe Macfo prestação serviço ba Comissão Jigue Parlamento Nacional. E da nemak atividades parlamentares ba edição Lorong Ohinian. Ita se asoro malo fale, ya edição termai, ya lorong quarta-feira, horas tukunen lokoraik, ya kanal RTTL EP.